E aí galera, estamos aqui com mais um vídeo. Então galera, queria pedir pra vocês deixarem o like e se inscreverem nesse canal. E como vocês viram, já tá aqui na minha mão. Eu vou estar explicando os vídeos principais, tá? Galera, tem mais gente nesse canal, tem gente que passa vídeo nesse canal, pá, só que a gente tá postando, então, de boa, eu vou conversar aí com ele, vou falar quem quer sair do canal ou não quer. Aí o nome do canal provavelmente vai estar saindo, não vai ser o mesmo, mas aí, então, tá. Galera, eu vou começar, tava conversando aí com eles, vou falar, quando eles se responsabilizam a postar vídeo e quando eles não se responsabilizar, quem quiser sair aí fora, sai. Mas então galera, eu queria falar que vai estar aí na descrição os canais que eu vou coisar e minha rede social do Facebook vai estar aqui embaixo também na descrição. Se vocês quiserem ver lá, aí eu também vou estar postando uma foto lá, só que vocês vão estar indo lá, eu acho. E eu vou estar iniciando também nesse canal aqui o negócio do Breno Responde, do 5 Play Games Responde, na verdade. Então, se vocês querem, já deixa o like. Já deixa o like, na verdade. Então, galera, eu vou fazer 3 manobras de fidget. A primeira que é mais fácil, já fiz a primeira. E é um vídeo bem rápido, é só porque esse canal tá muito sem vídeo, então alguém tem que postar um vídeo, né? Alguma pessoa decente. Cada pessoa decente. Cada pessoa decente. Não tem pessoa decente. Que eu sou eu? Eu sou eu. Mas alguém tem que postar um vídeo. Então aqui eu vou fazer outra manobrinha, que é essa aqui, galera, ó. Vou ter que passar de um dedo pro outro, que é... Qual a dificuldade que tem nisso? Nenhuma. Mas é o que eu pensei antes de gravar o vídeo. E a outra, não mais nem menos fácil, nem difícil. Não aconteceu nada. Eu sou um desastre, Pega no outro. Mano, agora vai. Concentra. Eu tenho que gravar logo, eu tenho que acertar logo antes que o coisa, antes que a câmera pare de gravar. Eu acertei. Então deixa eu ver aqui. Galera, o vídeo foi esse. Como vocês podem ver, tá uma bagunça no quarto. Mas galera, em brevemente eu vou estar tirando isso aqui. Eu não sei se meu pai vai deixar. Em brevemente, esse aqui será o cenário novo dos dois canais que eu tenho, BS Games e 5 Play Games. Vou estar administrando com valor. Galera, que eu tava preparando uma coisa aí pra vir. Eu ganho um Xbox aí, então eu vou estar postando vídeo. Se esse vídeo aqui bater 10 likes, eu vou aí coisar o Xbox lá, vou ligar, pá, vou postar um vídeo dos jogos que tem lá no Xbox. Então galera, se vocês gostaram desse vídeo, você não se esqueça de deixar o like, compartilhar com seus amigos e valeu, falou e tchau!